É Henrique, assistente social aqui do Centro Cultural do Bom Jardim, faço parte do Núcleo de Articulação Técnica Especializada do NART. Hoje nós tivemos, né, uma atividade super importante, que foi uma visita itinerante em três cozinhas, que faz parte da rede de cozinhas aqui do Grande Bom Jardim, né, que foi a cozinha do Instituto Maria do Carmo, a cozinha do Instituto Avivar e também a cozinha da Associação Irmão Sol, Irmão Lua. Né. Essa atividade ela findou, né, toda a nossa programação, que diz respeito ao módulo, né, com o grupo de mulheres criativas, o módulo de segurança alimentar e nutricional, né, que também fez com que elas tivessem essa troca e essa experiência com relação a essa atividade super importante e exitosa nessas comunidades, né, que diariamente distribuem 100 quentinhas para a comunidade em torno dessas instituições. Né. E fomos também agraciados agora há pouco, né, com uma grande celebração, uma grande partilha, né, de alimentos na última instituição, né, que celebra esse processo, né, de troca de conhecimento. Olá, sou Giovana Correia, sou gerente do NART, Núcleo de Articulação Técnica Especializada aqui no Centro Cultural Bom Jardim, e venho falar um pouquinho, compartilhar com vocês como é que foi o Rolê Freireano, que é a nossa campanha de direitos humanos no mês de setembro, que faz homenagem e alusão a Paulo Freire, como parte do nosso projeto político-pedagógico, numa perspectiva crítica e dialógica. Então, o objetivo desse rolê é muito fortalecer a cidadania cultural dentro do território do Grande Bom Jardim, mas também em outras periferias. Então, por isso, esse ano a gente trouxe o tema Periferia Cria, e aí tivemos diversas atividades de educação social, articulação comunitária, trazendo, por exemplo, atividades no Centro Cultural Cunidezinho, na Escola Jossier, na Turma dos Liredas, tanto EJA quanto as que vieram aqui compartilhar junto aos terreiros. E, em especial, no dia 19, em que a gente homenageou o dia do aniversário de Paulo Freire, cantamos parabéns, mas também pudemos reunir coletivos do Poço da Draga, da Barra do Ceará, do Conjunto Palmeiras, nessa partilha, junto com o território do Grande Bom Jardim, sobre o nosso fazer, a partir do tema Acessos e Encruzas à Cultura, para que a gente possa tanto se fortalecer, se conhecer, encontrar os pontos em comuns e dali também poder discutir como isso chega nos espaços que a gente deseja para a comunidade. Outra atividade super especial foi o Sarau Esperançar, então tivemos a participação do Grupo Contínuo Batuquerê, as iniciativas comunitárias Periferia Que Lê, Brincantes Sonoros e uma participação especial da segunda turma de teatros periféricos com o espetáculo de rua Vila Utópia.